Senhoras e senhores, boa tarde. O Poder Legislativo Municipal realiza, juntamente com a 13ª Região Tradicionalista e a Prefeitura Municipal de Santa Maria, a sessão solene de entrega do Troféu Sepete Araju. O Troféu Sepete Araju foi instituído pela Lei Municipal 3075, de 1988, como forma de manifestar o reconhecimento ao esforço das entidades tradicionalistas em participar do desfile comemorativo à Revolução Farroupilha, avaliando suas performances no desfile do dia 20 de setembro. Para compor a mesa de honra nesta solenidade, chamamos o vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. Reverendíssimo senhor Dom Hélio Adelar Ruber, arcebispo de Santa Maria. Senhor João Carlos Lima, representando a Secretaria de Município da Cultura e também representando neste ato o prefeito municipal José Aidar Farré. Senhor Elias Leal, representando a coordenação da 13ª Região Tradicionalista. Já composta a mesa das autoridades, gostaríamos de registrar e agradecer a presença das entidades tradicionalistas da cidade, integrantes da 10ª Região Tradicionalista e do Movimento Tradicionalista Gaúcho, em especial, senhor Benjamin Feltrin Neto, conselheiro benemérito do Movimento Tradicionalista Gaúcho, senhor José Figueiredo Vasser, Chiru Vasser, homenageado local dos festejos Farroupilhas de 2016, senhor Guilherme Calegaro, segundo peão Farroupilha do Rio Grande do Sul. Senhor Marcos Antônio de Oliveira Júnior, primeiro peão da 13ª Região. E integrantes da comissão executiva que organizou os festejos Farroupilhas de 2016. Fizemos todos os senhores bem-vindos à nossa sessão solene. É com grande honra que o Poder Legislativo Municipal entrega nessa noite a premiação do grande destaque do desfile temático tradicionalista de 2016 com o troféu Sepete Araju, parabenizando ainda todos os centros tradicionalistas, departamentos, piquetes e demais entidades que apresentaram a nossa cultura na Avenida Medianeira na última terça-feira. E assim nós declaramos aberta essa sessão solene. Convidamos a todos para, em posição de respeito, cantarmos o hino nacional com letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva. Thank you.
A comissão julgadora do concurso e premiação Troféu Sepete Araju, instituído para as entidades tradicionalistas do município de Santa Maria, que participarem do desfile Farroupilha durante as comemorações dos festejos, avaliou os participantes em 5 quesitos: tema anual, quadros culturais, evolução organizada, indumentária e montarias. Neste ano, no desfile Farroupilha, apresentaram-se cerca de 3 mil cavalarianos. Nesse caso, os jurados avaliaram a indumentária, aspectos animais e a parte de encília. Cada entidade podia ainda levar para a avenida, no máximo, 4 caminhões e 3 caminhonetes, contextualizando a temática do desfile e da entidade a ser apresentada. Chamamos neste momento o senhor Elias Leal, coordenador da 13ª Região Tradicionalista, para o seu pronunciamento. A cumprimentar o presidente da Casa, da Câmara de Vereadores, cumprimento a todos os vereadores que aqui se fazem presente, cumprimentando o Arcebispo de Santa Maria, cumprimento João Carlos Cardoso de Lima, conselheiro do MTG, representando o prefeito municipal nesta oportunidade, seu Benjamin Feltrin Neto, também do Conselho do Movimento Tradicionalista Gaúcho, nosso peão do Estado do Rio Grande do Sul, também o peão da 13ª Região Tradicionalista, as prendas da 13ª Região Tradicionalista, patrões, patroas, que aqui se fazem presente. Dizer para os senhores, senhoras, que é uma satisfação para nós, da 13ª Região Tradicionalista, estar fazendo parte dessa sessão solene, onde vai ser entregue o troféu Sepete Araju para as entidades tradicionalistas do município de Santa Maria, que participaram no desfile do ano de 2016. Dizer para os senhores que foi uma satisfação trabalharmos esse ano junto com a comissão organizadora dos festejos da Farroupilha, que foi um trabalho bem feito, bem organizado. E nós temos a certeza que as entidades que lá participaram, que estiveram na avenida no dia 20, trazendo seus quadros temáticos, trazendo seu grupo de cavalarianos, enfim, trazendo tudo aquilo que estava de acordo e que o tema deste ano proporcionava, foram muito bem, porque o desfile estava muito bonito, foi um trabalho, um esforço que as entidades fizeram para trazer tudo aquilo de bom que tinham nas suas entidades, aquilo que poderiam desenvolver em cima do tema. E nós temos a certeza que a comissão avaliadora que lá trabalhou, teve bons olhos, trabalhou para que os melhores que lá passaram fossem escolhidos, de uma forma bem clara e bem simples. Nós temos a certeza que, desta forma, o Movimento Tradicionalista Gaúcho, a 13ª Região Tradicionalista, com as parcerias que tem feito, a tendência é cada vez mais desenvolver a cultura no nosso município de Santa Maria, sendo que a cidade de Santa Maria é a cidade de cultura. Então, mais uma vez, nós agradecemos a presença de todos aqueles órgãos envolvidos e que deram apoio para que este evento tivesse acontecido. Meu muito obrigado. Neste momento, convidamos o representante do prefeito municipal, senhor João Carlos Lima, para realizar a entrega do troféu Sepete Araju do ano de 2016, conferido ao DT Querência das Dores, ao qual chamamos o representante da entidade para receber o troféu. Chamamos nesse momento, então, o senhor vice-presidente do DT Querência das Dores, seu Marino Vasconcelos, para se pronunciar em nome da entidade.
Meus senhores, agradeço a todos, principalmente a Câmara de Vereadores de Santa Maria, em nome do DT, Querência das Dores, hoje representando o patrão Zeno de Souza, sinto-me agora honrado com esse troféu. Não sou muito de palavra, mas agradeço a todos e muito obrigado. Com a palavra, o presidente da Câmara Municipal de Vereadores, vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, para se pronunciar em nome do Poder Legislativo. Quero saudar Dom L. Quero saudar o Elias Leal, vice-coordenador da 13ª Região Tradicionalista. Nosso amigo Carlinhos, que aqui representa o prefeito e a secretária de Cultura, em seu nome, saudar os demais componentes de governo. Quero saudar os senhores e senhoras tradicionalistas, representantes das entidades, dos CTGs, dos piquetes, todos os departamentos tradicionalistas da nossa cidade. Quero fazer uma saudação especial ao representante do departamento tradicionalista da Querência das Dores, que acaba de receber o prêmio da campeão do desfile. Em seu nome, saudar todos as entidades tradicionalistas que fizeram um belíssimo desfile no dia 20. Foi muito bonito. Todas as entidades, a gente sabe das dificuldades que passam, pois se empenharam o máximo para brilhantar o nosso desfile, fazer um espetáculo maravilhoso, onde que nossos olhos todos se encheram de graça, de ver o amor pela nossa tradição. Nós estávamos no palanque das autoridades, acompanhado de Dom L e demais autoridades, pessoas fora do estado do Rio Grande do Sul, elogiando o nosso desfile. E esse ano foi algo que nos chamou a atenção, a participação em massa de jovens e crianças. Foi muito bonito. Isso nos chamou muito a atenção, a grande participação de crianças desde do colo até a sua parte da juventude, a cavalos, outros nos caminhões, muito bonito. E isso demonstra que nós estamos no caminho certo, que estamos cultivando a nossa tradição e as crianças que são o nosso futuro, estão cultivando com muito amor, com muita responsabilidade, com muita dedicação. A gente via no olhar das crianças e dos jovens o brilho no olhar, a alegria de estar representando suas entidades e em comemoração à nossa data do Rio Grande do Sul mais importante para nós, que é o 20 de setembro. Quero dizer que para nós é uma satisfação fazer essa sessão e entregar essa premiação. Eu não tenho dúvida nenhuma que todas as outras demais entidades seria merecedora também, mas a regra diz que tem que ser um, né? Então, receba nessa noite o Departamento Tradicionalista esse troféu, e em seu nome nós queremos também fazer uma saudação muito carinhosa aos demais entidades tradicionalistas, que a gente sabe o que as entidades trabalham, como estão passando para vencer a burocracia, para poder realizar o desfile, né? Então, todos estão de parabéns. Em especial, a comissão organizadora da Semana da Pátria e das festividades Farroupilha, que se empenharam muito para que pudesse ser realizado da melhor maneira possível. Nos resta pedir a Deus que nos abençoe, abençoe todos nós, abençoe todos os nossos patrões, os responsáveis pelas nossas entidades tradicionalistas, que continue desenvolvendo os seus trabalhos dentro da melhor maneira possível, que o poder público possa estar sendo parceiro para que cada vez mais possa nossos desfiles ser o que foi esse ano e os outros anos anteriores. Evidentemente que tivemos um número reduzido pela questão da burocracia, questão dos exames que os cavalos precisavam
está apresentando e muitos não tiveram condições. Espero que no ano que vem a gente possa captar mais recursos junto com a 13ª Região Tradicionalista e dar um incentivo às nossas entidades para que cada vez mais o nosso amor por esse Estado, pela nossa tradição, possa estar florindo cada vez mais. E foi muito bom esse desfile e a gente só tem que parabenizar todas as pessoas envolvidas, todas, que se envolveram dentro das suas entidades, dentro no dia do desfile, pós-desfile, porque agora começa uma nova etapa para o ano que vem. Então, a gente deseja muito sucesso a todos e peço que o Pai Velho lá de cima possa nos abençoar e cada vez mais a gente possa ser parceiro, que possa cada vez mais nós estar alimentando esse amor, essa tradição para o nosso Estado. Nós, gaúchos, não somos melhor que ninguém dessa federação, mas somos um povo diferenciado. Deu para ver no desfile, deu para ver no empenho das pessoas, das crianças, dos jovens, dos adultos e dos idosos, todos cultivando a tradição com muito amor, muito carinho e muito respeito pelo esse chão. Seria isso. Logo após o nosso hino rio-grandense, nós encerramos a sessão e desejando a todos um bom retorno para os seus lares. Obrigado. Agradecemos a presença de todos e os convidamos para, em posição de respeito, cantarmos o hino rio-grandense, com letra de Francisco Pinto da Fontoura e música de Joaquim José da Medanha, e então encerramos esta sessão solene. Muito obrigada a todos e uma boa noite. Como aurora precursora do farol da divindade, foi o 20 de setembro o precursor da liberdade. Mostremos valor, constância nesta inca e justa guerra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra, de modelo a toda a terra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. Mas não basta pra ser livre, ser forte, aguerrido e bravo. Povo que não tem virtude acaba por ser escravo. Mostremos valor, constância nesta inca e justa guerra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra, de modelo a toda a terra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. Por gentileza, convido os vereadores, as autoridades da mesa, a fazerem uma fotografia com o representante do DT Querência das Dores, premiado nesta tarde. Por favor, vereador.